Ei, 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 você está pronto? Esteja atento, observe, cada detalhe faz diferença. Durante os próximos minutos, se permita, só depende de você. Aproveite este tempo, esteja aqui, presente. Sinta, viva, você é parte da história e o único capaz de dar continuidade a ela. Não se distraia. Nada substitui o que está diante dos teus olhos. Então, valorize o momento. Seu tempo é precioso. Os registros mais importantes são aqueles que ficam guardados na memória. Acompanhe a história. Ela está nas tuas mãos. Em um dia improvável, um estalo, uma direção, um novo caminho, uma nova história. Dizem que devemos escrever o livro que gostaríamos de ler. E tá aí, chuva de nós. Uma enxurrada de tudo o que somos. Nós que aproximam, identificam. Nós que entrelaçam nossas histórias. Nós que somos únicos, particulares e ao mesmo tempo tão similares. Nós de altos e baixos, idas e vindas, encontros e despedidas, chegadas e partidas. Nós que atravessamos grandes tempestades, mas sabendo que depois vem a bonança. Nós de dias cinzas e nublados, felizes ou atarefados. Nós de medos e anseios, dúvidas ou receios. Nós que arriscamos, nos aventuramos, mergulhamos. Nós que aprendemos a dançar na chuva. Nós de muitas cores, universos e sabores. Nós, autores da nossa própria história. Nós que somos os únicos capazes de mudar o caminho, movimentar o que está ao nosso redor. É sobre compreender cada etapa como única e singular, e cada trecho, início, meio e fim. Aqui estamos nós. My world has power.
A perfeição não está só no controle, também está em se deixar levar. Thank you.
Tempestade é uma chuva de ideias?
Viver não é esperar a tempestade passar. É aprender a dançar na chuva. We could have been a beautiful thing. Sometimes I don't wear a swing. We could have worn a beautiful smile. Sometimes we don't see eye to eye.
singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain. Just singing, singing in the rain. Dancing in the rain, cha-cha, cha-cha, cha. I'm happy again. I'm singing and dancing in the rain. Gente é como nuvem, sempre se transforma. Você já olhou para o céu hoje? I've learned to slam on the brake before I even turn the key, before I make the mistake, before I lead with the worst of me. Give them no reason to stare. No slipping up if you slip away. So I got nothing to share. No, I got nothing to say. Step out of the sun if you keep getting burned.
step out of the sun, because you've learned. On the outside, always looking in, will I ever be more than I've always been? Cause I'm tapping on the glass, waving through a window. I try to speak, but nobody can hear, so I wait around for an answer to appear. While I'm watching people pass, I'm waving through a window. Can anybody see? Is anybody waving back at me? No dia que a chuva tinha cheiro de sorvete, somewhere over the rainbow, way up high.
O amor e o sorriso, o abraço infinito e a surpresa, o pé, a pausa e a porta, a ponte, o tempo e a pressa, a gratidão, o mar e o profundo, pássaro, a flor e o eterno,
A reza, o sim e a sorte. A beleza, canto e a cura. O velho, o espírito e a voz. A música, o servo e o instrumento. O vento, a direção e o encontro. A árvore, o livre e o chão. A folha, o barulho e a terra. O tris, o fio e o segundo. O instante, a luz e o mistério. O mundo, a menina e a fé. O sereno, a paz e a alma. A vida e a vida. Thank you.
against my window. Sweet memory. I can't stand the rain against my window, bringing back sweet memories. I can't stand the rain against my window, 'cause you're not here with me, there in the bay. Do you remember how sweet it used to be when we were together? Buscando
O que importa é que, independente se é noite ou se é dia, é bom. É sempre bom. Tão bom quanto essa linda canção, esse som suave que me trouxe até aqui. E sabe de uma coisa? Eu tenho a impressão de que eu já estive aqui. Eu me recordo deste lugar, me recordo desse som, me recordo dessas pessoas. Sim, eu já estive aqui. E não tem muito tempo, mas tem tempo suficiente para se tornar lembrança. Ah, doce lembrança que guardamos no coração, lembranças que nos fazem sentir saudades. Ah, mas eu me recordo bem também que tivemos longas conversas e que cada uma delas nos levou a uma viagem incrível. Viagens no tempo e espaço, ver e rever, começar e recomeçar de novo, fazer tudo que nos leva a essas lembranças. Ai, bala, bombom, chiclete, pirulito, novos e antigos amigos. Ai, um universo todo novo e colorido. Ai, fazer tudo, tudo, absolutamente tudo que a vida nos proporciona, por menor que seja. Comer a sua fruta direto do pé. Andar descalço. Deitar na grama e olhar pro céu. Ah, o céu! É tão bom olhar pro céu. Ver em cada nuvem uma nova forma, uma nova possibilidade, um novo começo. Um recomeço, sim, recomeço diferente, fazer tudo de novo, de um jeito diferente. E isso que traz graça para a vida, porque por mais que pareça igual, é sempre diferente. E isso nos traz a possibilidade de fazer da nossa história, toda vez, uma nova história.
e cada trecho, início e meio, pois o fim só existe para quem não percebe o recomeço. This is me.
E que ano, hein? Foram tantas mudanças, transições, experiências, que parece termos vivido 2 anos em 1. Hoje não é só um dia feliz, a conclusão de um espetáculo, mas também de um processo, uma etapa, um ciclo. Sim, Chuva de Nós é sobre processos, etapas e ciclos. E durante essa construção eu aprendi que o processo é mais importante que o produto, cada etapa fundamental para o resultado e os ciclos necessários para que o novo aconteça. E hoje eu sou, estou grata a Deus por ser meu sustento em todos os momentos, principalmente naqueles que eu pensei em desistir, porque na real nem todos os dias são de sol. A minha mãe, amiga de todas as horas, e o meu marido, cúmplice fiel por serem incansáveis em me auxiliar a realizar tudo aquilo que eu pensei. Vocês são corpo dos dias nublados. A vocês que não estão em cima do palco, mas se movimentam e muito para que tudo isso aqui seja realizado. Iluminador, técnico de som, costureiras, projeção, cenário. Aos pais e familiares, por toda a disponibilidade, incentivo e apoio durante esse ano. Aos nossos parceiros, vou falar o nome de todo mundo, tá? Brigadeiria Sabor dos Anjos, Colégio Batista, Lucrécia Sade, Centro de Estética Especializada, Mais Bela Roupas, Tal Mãe, Tal Filha, VR Prince, Pioneira Evangélica, Casa da Música, Nashville Prime Burger e Fundação CSN. Instituto Dois Andares, também. Aos benfeitores, por acreditarem mais um ano no projeto. Obrigada a alunos, monitores, vocês, que fazem o Estúdio Marcelo Peçanha existir. Vocês dão vida às minhas ideias. São luz e renovo a cada dia de aula. E agora eu vou falar o nome de todo mundo, porque eu prometi que eu ia falar o nome de cada aluno. Porque cada um tem uma história comigo e eu vou falar. A minha eterna 01, Chris, cadê Chris? E aqueles que nem número tem, pois vieram antes do início do estúdio, não é, Thiago e Isabel? A Boiana e Raquel, por serem braços, pernas, corpo inteiro nesse ano de 2018. As minhas pequenas que já cresceram, Bel e Sara. E as que chegaram de mansinho já fazem parte dessa turma. Liz, Bia, Bianca. As minhas meninas do jazz, Aninha, Flor, Sophie, Bia e Lana. E as contemporâneas mais fofas que existem, Ana Lua e Bianca. As minhas princesas, Valentina, Ana, Sofia, Bia e Elisa. Ao meu sonho realizado, Hip Hop Team, obrigada Rebeca, Isis, Daniel e Giovanna. Aquela que era bastidor e se tornou parte da cena. Muito obrigada, Karine. As alunas antigas que voltaram, Luana e Carol. Carol! As boas surpresas de 2018 que renovaram minhas forças ao chegarem. São muitos que chegaram esse ano e eu sou muito feliz por isso. Rafaela, Nayara, Gabi, Karina, Gabriela, Amanda, Lara, Luísa, Leti. E aqueles que desde 2017 fazem parte dessa família. Renan e Alice. A Keila e o Wallace por me virarem de cabeça para baixo, literalmente. E por tudo que construímos até aqui, eu sou só gratidão. Muito obrigada. Bom, se eu conseguir falar, estou sem muitas iguais. Mas é muito bonito ver o teatro todo cheio. E
em 2016 a gente teve muita gente aqui que abraçou a ideia. Em 2017 a gente teve mais pessoas. E é muito bom que essas pessoas retornaram e complementaram mais essa plateia linda. Cara, hoje a gente teve 100% de ocupação desse teatro. Teve pessoas que ficaram, isso é bom, muito ajudar a informação, porque tem pessoas que ficaram lá de fora. E que pena, sabe? É muito bom a gente ter esse tipo de feedback, porque mostra que a gente está no caminho certo. Mostra que a gente está movimentando pessoas. E eu queria muito que aqui saísse, você saísse ou com uma pergunta ou com uma resposta, sabe? Mas que de qualquer maneira você movimentasse pessoas. Porque isso aqui movimenta pessoas. Entendeu? Só isso. Muito obrigada. Até mais um geral. Ah, a gente precisa fazer uma mega selfie. A que a gente fez o ano passado, plateia e... Tá bom. Vamos virar como você quer de lado, depois a gente faz. Agora eu quero a melhor mega selfie de Volta Redonda. Plateia de pé? Plateia de pé. Olha isso, vamos estar tá tudo da plateia geral. O elenco podia baixar, né? Todo mundo vai falar um